Com a aproximação do período seco na região leste mineira, o Corpo de Bombeiros realiza um trabalho de orientação e prevenção no que diz respeito ao combate às chamas. Segundo um levantamento realizado pela corporação, houve redução no índice que mede a quantidade de queimadas ilegais, mas isso não é motivo para a população se descuidar. Quem leva a vida tranquila no campo não deve esquecer um detalhe importante nesta época do ano. A seca na vegetação, nos meses de agosto a setembro é típica. O risco de queimadas acende o alerta. Esse período de junho até o início ali de outubro ou final de setembro é o período mais crítico que a gente chama que é o período de estiagem. É um período que o o tempo está mais seco, a vegetação está mais seca, esse período de agosto venta muito, então isso aí para o incêndio é um fator que vai prejudicar nós ali na hora do combate. É, e o que, que eu posso dizer? Para a população ficar mais consciente mesmo nesse período. Porque não fazendo queimadas, se for acampar, não realizar fogueiras, porque talvez pode perder o controle ali e aquela fogueira virar um princípio de incêndio e se tornar um incêndio. Então o que, que a gente quer que a população se torne mais consciente? Acredite, cenas comuns nos meses de janeiro a julho, que destroem o bioma, sofreram uma redução, segundo o levantamento do Corpo de Bombeiros. Esse é o reflexo de medidas de conscientização de moradores de áreas próximas à natureza. Ah, o ano passado teve um incêndio de grande escala né, aqui na região. Como é que foi para vocês? Ah, foi assustador né, ver aquilo tudo, o dano que causa a natureza. E é importante uma condição dessa, sempre orientando? Sim, com certeza. A gente viu que reduziu muito do período do ano passado para esse período agora, é, essas demandas de, de incêndios florestais. Então a gente percebeu que com a criação desse núcleo, que é o NIF né, Núcleo de, de Incêndios Florestais e com a reeducação da população, dos moradores locais, dos parques municipais, é, essa redução foi muito válida. Porque, igual a gente fala, o melhor combate é a prevenção. Então, o melhor caminho é a prevenção. O Corpo de Bombeiros de Minas Gerais divulgou um balanço sobre as queimadas no estado em 2022. De acordo com a corporação, de janeiro a julho do ano passado, foram registrados em média 12.500 casos para 9.500 ocorrências este ano. Essa redução em incêndios florestais é devido à criação. Do, do Nif foi criado pelo Corpo de Bombeiros de Minas, é, nossa instituição. Ele foi criado em 2019. O Nif é o que? É um núcleo de incêndios florestais. O Nif ele contém militares especializados com formação na área de combate a incêndio florestal. É, esse núcleo foi criado para a redução desses incêndios devido a campanhas educativas, visita ao, ao pessoal da, da comunidade, é, reeducando a população. Esse núcleo também ele vem com novas formas de trabalhos, novas técnicas de, de combate a incêndio florestal. Então, devido a essas campanhas educativas também, a gente viu que reduziu muito do período do ano passado para esse período agora. Mesmo com números abaixo do índice de queimadas, o mês de agosto tende a registrar mais focos de incêndio. A queimada de pastagens é crime. A gente está numa operação chamada Guardiões do Bioma. Essa operação é zelar pelo, as matas, zelar pelos biomas, pela fauna flora. a gente está fazendo algumas campanhas educativas nesse okay. período, nesse período mais crítico, que é o período da seca, sobre os incêndios de vegetação e incêndio florestal. Deixar a população mais consciente sobre questão de aceiros, sobre não realizar queimadas, para evitar qualquer tipo de situação que possa vir trazer um prejuízo para nós mesmos, na sociedade. Beleza? Hoje a gente tem os animais também precisa de comer. O ano passado, mesmo, pegaram o fogo aí, deu um prejuízo a gente, danado, né? Porque além de, é, das matas e os bichos, é os animais que a gente cuida também precisa de comer também, né? Então a gente. Se queimar? Se queimar não tem, né? Como é que você. Falou? Hoje eu estou buscando um capim lá na ilha ali para tratar de gado, e de falta de coisa para comer. O projeto do governo federal, Guardiões do Bioma, recrutou 85 militares de diversas regiões para poderem prestar um trabalho aqui em Minas Gerais. E o Brito também é um desses militares do Rio de Janeiro, acostumado com a Mata Atlântica, e veio conhecer os três biomas de Minas Gerais, né? Caatinga, também o Cerrado e a Mata Atlântica. Brito, como é que está sendo essa experiência? Aqui é uma experiência ótima. É, estou crescendo muito como militar, estou aprendendo muito. No Rio de Janeiro, como você disse, predomina o, a Mata Atlântica, que é um, um bioma completamente diferente do que, do que eu tenho aqui. Aqui, esse, esse cerrado, o fogo se alastra de uma forma diferente, de uma velocidade maior. Aqui em Minas Gerais, né, aqui em Governador Valadares, é, a população utiliza bastante do acero. O acero é essa, essa técnica né, de você colocar uma linha, uma linha clara entre a vegetação e a área que você não deseja que queime. É, a, o acero ideal é que ele, ele fique a pelo menos, que ele tenha, perdão, pelo menos uma vez e meia a altura do, da vegetação que você, que você tem no local, por exemplo, aqui a vegetação em média deve ter aí uns 50 centímetros, 40 centímetros, então o ideal é que aqui tenha pelo menos um metro e meio e dessa forma que é uma forma ideal, vocês podem observar. Ou, a, a intenção é que a chama que venha de lá não passe para o outro lado. Os Guardiões do Bioma continuam até setembro apoiando o NIF, Núcleo de Incêndio Florestal. O objetivo do, do, da operação Guardiões do Bioma é realmente combater e fazer a prevenção do, dos incêndios florestais na região de Minas Gerais.